meu Deus. Eu, como ministro da tua palavra aqui, meu Deus, bruxo, meu Deus, eu abençoo esses membros, abençoo aqueles protetadores, os evangelistas, candidatos, todos os obreiros, meu Pai. Eu consagro todos eles a Ti, meu Pai, e que a partir de agora, que a partir deste momento, o Teu Espírito, ó Deus, se aposta de cada deles, até aqueles que ainda não tiveram um encontro contigo, meu Pai, que façam a ter a partir de hoje, aqueles que estão lutando aqui, diga verdadeiro de mim, faça nascer essa revolta inteligente dentro de mim, para que eu vá atrás dos meus sonhos. Sim, meu Deus, remova esse espírito conformista dentro de mim, elimina as dúvidas que há dentro de mim, elimina os medos, meu Pai. Meu Deus, elimina, meu Pai, aquilo que não te agrada. Eu tenho a certeza, minha vitória eu vou alcançar. Deus proverá, Deus proverá. A vida de quem receberá. Nesse lugar, o impossível vai acontecer. Deus proverá. Na vida de quem receberá. Diga à frente, Sara. Diga, Sara. Põe a mão na cabeça. Diga, meu Deus. Mas, meu Deus. Volta a minha cabeça. Até a frente dos meus pés. Eu ordeno agora que todo mal